chamo Adam Gabriel, sou do estado do Acre, curso filosofia. Bom, meu nome é Bruno Bandeira, sou da Universidade Federal do Piauí, tenho 23 anos, faço história e faço direito. Meu nome é Francisca Cleide, sou da Conceição, eu estudo na Universidade Federal de Roraima. Eu sou Débora Codignoli, tenho 21 anos, sou acadêmica do curso de direito da Faculdade Católica no estado, que é Rondônia. Chamo de Nalva dos Anjos. Do Maranhão, da Universidade Federal do Maranhão, e faço curso de Artes Visuais. Oi, meu nome é Stephanie Panelli, tenho 24 anos, sou representante do estado de São Paulo, sou formada em História, sou professora da Rede Pública Estadual. Meu nome é Felipe Bernardino, eu tenho 22 anos, faço jornalismo na Universidade de Brasília, UNB. Olá, sou Felipe Marino, eu sou da Universidade Federal do Espírito Santo, eu sou de Vitória, faço letras. Meu nome é Isadora. Eu sou de Minas Gerais, estudo na Universidade Federal de Minas Gerais, FMG, faço curso de Ciências Sociais, com formação complementar em Economia. Meu nome é Juliano Bianco, eu tenho 21 anos, estudo jornalismo na Universidade Federal de Santa Catarina, em Florianópolis. Eu sou Laura Pedrosa, tenho 18 anos, faço comunicação social na Universidade Federal de Alagoas. Meu nome é Luísa Ramos, eu tenho 23 anos, estudo Ciências Sociais na Universidade Federal de Pernambuco. Olá, eu sou Marcelo, sou estudante de História da Universidade Estadual do Ceará, moro em Fortaleza, tenho 22 anos. Meu nome é Nayana Porto, eu tenho 29 anos, sou representante do estado do Rio Grande do Sul, curso Administração Pública na Universidade Estadual e curso também Sociologia no IERGS. Meu nome é Paulo Fabrício dos Reis Silva, sou do estado da Bahia, sou estudante do curso de Letras e estudo na Universidade Estadual de Feira de Santana. Meu nome é Renata Pirro, eu sou estudante de Jornalismo lá da UFRN, eu moro em Natal. Viviane de Souza, sou do estado da Paraíba, faço Ciências Sociais na Universidade Federal da Paraíba. Meu nome é Lívia Almeida, sou do estado do Amapá, estudante de Jornalismo, tenho 23 anos. Meu nome é Iago Montalvão. Sou de Goiás, estudante de História na Universidade Federal de Goiás. Eu sou Felipe Carvalho, tenho 26 anos, curso História na Universidade Federal do Tocantins. Meu nome é Elisa, tenho 24 anos, eu estudo Cinema na Faculdade de Artes do Paraná. Eu me chamo Marcos Mota, sou lá de Sergipe, estudo Cinema na Federal. Olá, sou Zé de Souza, estou representando o estado do Amazonas, cidade de Manaus. Sou estudante da Universidade do Estado do Amazonas, do curso de Teatro. Meu nome é Clarice Green, sou do Rio de Janeiro, faço Ciências Sociais da FRJ. Meu nome é Silvana, eu represento o estado de Mato Grosso, sou de Cuiabá, venho representando a UFMT também. Meu nome é Yasmin Pires, eu sou agente mobilizadora de Belém do Pará. Eu estudo Publicidade e Propaganda na Universidade da Amazônia e também curso Cinema na Universidade Federal do Pará.